Bom dia, gente, na loja Veneza, o Gertrude Azevedo aí, dando apoio à empresa Rodô Show, né? Sabe, muito bem-vindo, se você quer comprar um modelo, quer se renovar. É, gente, aqui na loja Veneza, com a Rodô Show, trabalhando aqui com os melhores destaques em Massapeco, para bolsa, saltinho, mas você sabe, calçado, você que está aqui na loja Veneza, Gertrude Azevedo. Alô, bom dia, gente, obrigado, a Rodô Show, trabalhando aí com a imprensa de Massapeco, é um destaque na loja Veneza, é antiga, aqui que ajuda você, na sua cor, sua roupa, sua rede, e só aqui eu tenho as melhores etiquetas, no central de Massapeco, viu? A loja Veneza, a barateira da cidade, aqui agora com a Rodô Show. Não perca, venha aqui na loja, você vai procurar, não ande muito, nós temos aqui umas... É tecido de linho, sapatos, calçados, aqui um atendimento especial com o Gertrude. Alô, bom dia, obrigado, empresário Gertrude Azevedo aqui na loja.